E aí, pessoal? Bem-vindos à Sonic Station! E hoje temos um novo vídeo que eu não estava esperando fazer. Na verdade, o vídeo de hoje foi algo que eu estava meio surpreso quando descobri. Então, para aqueles que não sabem, faz uns dias que lançou uma nova DLC de Natal para Sonic Superstars. Na verdade, se você quiser ver ela em ação, pode conferir o meu vídeo mais recente, o link está na descrição abaixo. E o que aconteceu foi que, enquanto eu estava dormindo, houve uma nova atualização para Sonic Superstars. E para falar a verdade, uma grande atualização. Então, eu decidi dar uma olhada nos arquivos esta manhã. Mas eu estava totalmente errado. Eu não tinha que fazer isso para ver que a internet estava ficando louca. Porque havia uma menção a... Shadow the Hedgehog, baby. Nos arquivos dos jogos. Então, o que isso significa? Significa que vamos ter um Shadow clássico jogável em Sonic Superstars? Significa que Shadow vai finalmente fazer parte do elenco clássico? Bem, utilizando o meu conhecimento sobre Sonic Superstars, eu vou tentar explicar para todos vocês o que isso significa, pessoal. Créditos na descrição. Mas antes de continuar, deixe-me apenas dizer isso rapidamente. Não, Shadow não vai ser um personagem jogável em Sonic Superstars. Nós vamos ter Shadow no jogo, mas de uma forma inesperada, então deixe-me explicar para vocês. Mas antes disso, se vocês podem e querem apoiar o canal, vocês já sabem, não se esqueçam de deixar um like, se inscrever, compartilhar com seus amigos e todas aquelas outras coisas que outros youtubers pedem. Créditos na descrição. E sem mais delongas, vamos abordar a questão ou a situação com Shadow the Hedgehog, sendo parte do jogo Sonic Superstars. Então, de fato, uma menção para Shadow the Hedgehog nos arquivos. Mas, de acordo com a forma como os arquivos são estruturados, assim como eu descobri que havia um traje de Natal ou inverno para o Sonic, podemos ver que Shadow é, na verdade, um traje para Sonic. E você pode ver isso nos arquivos gerais do jogo, porque o nome dele é Shadow-Sonic, o que significa que Shadow é um traje para Sonic. Então, isso significa que Shadow the Hedgehog vai ser apenas um personagem jogável, como Fuse the Rabbit ou Max the Rabbit é para Sonic the Hedgehog? Bem, na verdade não. E não importa o que outros digam para você na internet, eu sei que há algumas pessoas que não tiveram a informação certa ou estão omitindo informação para ter um pouco mais de visualizações. Vocês sabem como é. Mas eu vou explicar para vocês a mais pura verdade. Se a gente for para outro arquivo que mostre a lista de trajes e DLC que vão sair com os verdadeiros nomes que estão presentes no jogo, podemos ver que temos a designação de Shadow Kigu, Kiguri, Kigurin não, Kigurumi. Kigurumi. É uma palavra um pouco complicada para eu explicar, mas é Shadow Kigurumi Sonic. Mas, e o que isso significa? Bem, um kigurumi é na verdade um tipo de vestido ou pijama, onde você usa um vestido ou uma camisa grande de pijama. É um pouco difícil para eu explicar, pois eu não consigo explicar bem, então eu vou colocar uma imagem aqui do lado. Veja, isso é um kigurumi. E nós vamos ter um Shadow Kigurumi para Sonic. Então, para aqueles que estavam pensando que nós vamos ter Shadow clássico, jogável em Sonic Superstars, lamento, mas não. Isso não é o que vai acontecer. Nós vamos ter Sonic vestindo um traje de Shadow. Na verdade, eu acho que a forma mais próxima que eu posso mostrar isso é com essa imagem do jogo Sonic Forces. Para aqueles que não se lembram, no passado, nós tínhamos um traje do Ouriço Sombra para o nosso avatar em Sonic Forces. E o que nós vamos ter é algo um pouco similar. É um traje do Shadow para o nosso querido Sonic clássico. Mas existem mais informações sobre várias DLC, como mudanças nos animais para o jogo. É uma nova categoria para as DLC. Vamos ter uma nova DLC de promoção à marca IHOP. Eu não tenho ideia do que isso seja, mas vai ser um traje para a Amy. E parece que essa DLC deverá ser alguma espécie de roupa de garçonete. Eu acho que a Amy nos ficheiros é a Amy,
Mas bem, vamos ter que esperar um pouco mais para ver exatamente o que vai acontecer. Mas bem, para aqueles que estavam pensando que íamos ter Shadow Clássico em Sonic Clássico e que isso iria quebrar a continuidade, não se preocupem, pessoal, isso não vai acontecer. Apenas vamos ter o Sonic Clássico vestindo um traje do querido Ouriço Sombra no jogo. E eu acho que isso pode ser uma DLC bem legal, já que o filme Sonic 3 vai lançar em breve, e todos sabemos que o Shadow vai lá estar. O que vocês acharam? Vocês gostaram do vídeo e desse novo estilo de conteúdo? Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar um like, compartilhar com seus amigos, e vemo-nos no próximo vídeo. Fiquem bem, falou e tchau!